Altinho, na rua Moreno Sampaio, né, que foi com incidência da minha bisavó, entregando mais uma doação da cadeira para a criança especial, que é a dona Marta, é o Pedro Lucas, né, a cadeira aqui nós trouxemos, a pedido do meu amigo Oswaldo aqui, né. E a gente veio aqui, dona Marta, isso aqui é só para ajudar, para melhorar o Pedro, certo? Mobilidade, a senhora poder levar ele para passear, levar ele para fisioterapia, certo? Isso aqui já é aproximadamente o 10º carrinho que a gente entrega aqui, viu? E se a senhora souber de alguém mais que esteja precisando, pode mandar procurar a gente aí. E a intenção da gente é ajudar mesmo, né? Eu quero agradecer ao secretário de Saúde do Estado do Ceará, que ficou a Rua da Baixa, por mais essa doação de cadeiras de rodas aqui, especial, aqui para o nosso município, né? Se a senhora quiser agradecer, dona Marta, a gente está mandando rebaixar para o secretário, agradecer pela cadeira aqui, né? Atendendo, ele pedido aí, ele pediu a ordem, pedido ele é uma ordem, viu, dona Marta? A cadeira veio e voltou, tá faltando a pecinha. Gente, a gente quer agradecer aqui, sabe? Quer colocar à disposição das pessoas que precisarem de doações, cadeira de roda, muleta, cadeira de roda especial, entrar em contato com a gente aí no telefone 8670-8917. A nossa intenção é ajudar, certo? Então, dona Marta, bom proveito aqui para melhor para a senhora e para o Pedro, viu? Realmente eu também tenho que agradecer, né, o apoio do Marcelo Sampaio aqui comigo, né? E sempre eu vou conseguindo algumas coisas aqui com ele. Devagarzinho, quando a gente está precisando de um negócio que eu não posso conseguir só, eu falo aqui com o Marcelo, a gente faz o que pode, né, Zona? Faz o que pode, né? A gente consegue. E eu agradeço muito a ele também de ter procurado as autoridades para mais essa doação, né? E não é todos que conseguem, não, é só. Né? Oswaldo, dona Marta, às vezes não mais olha, fácil também agora que vai falta ter... muito é boa vontade, sabe, dona Marta? Isso aqui é fácil, eu não estou político, mas vereador. Mas agora vai ter uma lixa um pouco mais no braço, né? Que também andar para os bichinhos direto no braço, agora pode ser que ele vá se adaptar, né, Pedro? Você vai estar acostumado, só tá meio estranho hoje, que é o primeiro dia, aí é ruim, mas. Depois da manhã em diante, aí meu filho vai começar a gostar daí da cadeira, né? Pessoal, obrigado aí, TV Paramotivo.